Olá pessoal, então bom dia. Vou apresentar para vocês aqui o programa Brasil Mais. Opa, tô na última slide. Vou tentar entender rapidinho. Beleza. Vou apresentar para vocês o programa Brasil Mais. É uma revolução no monitoramento ambiental satelital para combate aos crimes e infrações ambientais. Já começo falando que não é um programa da PF para PF, mas da PF para o Estado brasileiro, porque é franqueado o acesso aos órgãos da administração direta e indireta sem fins lucrativos. Governo federal, estadual e municipal. Vamos seguir. Para seguir o nosso formato, a gente precisa falar do nosso problema. Nosso problema foi dividido em quatro etapas para facilitar o entendimento. O primeiro são os problemas ambientais. Eles são muitos no Brasil e a gente poderia passar 5 horas só falando sobre eles. Para atacar todos esses problemas ambientais que a gente tem no Brasil, a gente precisa de monitoramento. E a gente antes tinha o segundo aspecto do nosso problema. As dificuldades no monitoramento. Olha como eram as imagens anteriormente. Isso é uma área de 230 campos de futebol. Não dava para ver nada. A tecnologia foi avançando, mas antes a gente trabalhava sobre o paradigma de satélites gratuitos. Até chegar no programa Brasil Mais, olha a qualidade de imagem que a gente chegou. É essa qualidade. Além de ser uma imagem com maior acuidade visual, é uma imagem com maior revisita. Isso nos ajuda no momento de nuvens. Isso é um grande problema para o monitoramento ambiental na Amazônia. Então vejam essas imagens. Essas são as melhores imagens do mês de março, não as piores. As melhores imagens do mês de março na Resex Tico Mês. Se a gente não tivesse satélites diários, a gente não conseguiria ver nada. Então quando a gente tem muitas nuvens e aqueles antigos satélites, a gente não consegue acessar a área, porque as nuvens impedem a nossa visualização. Terceiro aspecto do nosso problema era um processo, é um aspecto da comunicação. Diferentes instituições buscavam soluções diferentes, então a gente tinha maior gasto de dinheiro por multiplicar os contratos, maior gasto de pessoal utilizando engajado nisso, mais retrabalho e sinergia. Qual que era o sentimento para uma apresentação de 10 minutos em uma imagem? Esse era o nosso sentimento. A gente nunca ia vencer fazendo dessa forma, enquanto a gente não tivesse sinergia e nos comunicasse. O quarto aspecto do nosso problema é, na realidade, um resultado dos aspectos anteriores, ou seja, o resultado de termos problemas ambientais sofisticados, o resultado de termos dificuldade no monitoramento ambiental, o resultado de termos cada instituição buscando sua solução. O que é que isso gerava? Demora na produção dos documentos técnicos, diversas instituições de estados nem tinham acesso a soluções de geomática, a gente demorava para ter ciência das infrações, e a gente tinha menor consciência situacional em campo. Ou seja, a gente ia para campo com coisas antigas, a gente ia quase que cego a campo. Ah, mas não tínhamos alertas pré-existentes? Tínhamos alertas pré-existentes. Contudo, a gente fez um levantamento e a maior parte deles demorava 30, 60, até 180 dias. Ou seja, eles não eram tempestivos. Novamente, uma imagem, qual que era o nosso sentimento em campo? Praticamente esse sentimento. Vou passar um vídeo brevemente para vocês. Eu acredito que vocês não estejam ouvindo o áudio do vídeo. Contudo, vocês podem ler as legendas e observar as imagens. Esse é o satélite que a gente utiliza, um satélite pequenino em uma constelação que eles ficam em fila indiana. Esse é o nosso dashboard de alerta. Então, todos os servidores públicos, federais, estaduais, municipais e dos órgãos que aderiram têm acesso a todos esses alertas automaticamente. Isso confere muita transparência ao processo, ao projeto, porque uma instituição consegue ver o que a outra vê e se comunicarem melhor, que é o nosso objetivo, a gente consegue ter maior compliance ambiental como um todo. Seguindo o formato do pitch, a gente tem resistências. Percebamos que eu passei a metade da apresentação só falando dos problemas. É tão importante entender o problema para a gente criar a solução, não é mesmo? Então, sobre as resistências. Por óbvio, a gente viu que a gente quebrar a inércia é difícil no serviço público, né? Então, foi muito resistente isso. A segunda principal resistência que a gente teve foi reações do sistema. Então, a gente teve denúncias
infundadas na mídia, nos órgãos de controle. Além disso, a gente não tinha interesse do governo, no interesse político no governo que o programa foi criado para gerar uma solução ambiental. E, tecnicamente, a gente tinha uma resistência, que era fornecer um negócio de alta tecnologia para ser trabalhado por servidores que não eram especialistas e para órgãos que não tinham solução de TI para implementar isso. Isso nos trouxe um desafio declarado, que era permitir que o servidor público consiga o real acesso ao estado da arte do monitoramento satelital, sem que as suas instituições precisassem de um sofisticado parque de tecnologia da informação e de geoprocessamento. Brevemente, ao longo do desenvolvimento, a gente percebeu que precisamos realmente de imagens diárias. A gente teve alguns percalços, como denúncias infundadas no TCU, que suspendeu por 2 dias o processo, mas conseguimos reverter tecnicamente. Depois, o Tribunal de Contas auditou o nosso projeto, que foi muito bom para a gente, porque foi ratificado, ovacionado e foi recomendado que a gente divulgasse melhor. Isso a gente está feliz por estar aqui na ENAP divulgando o projeto. E durante a implementação, após o desenvolvimento, a gente não tirou isso do nada. A gente começou em 2018 com 1% da Amazônia Legal. Em 2019, somos para 3% de monitoramento da Amazônia Legal. E em 2020, a gente lançou o Brasil Mais. Aí, de fato, era imagiamento do Brasil inteiro com 50%, ou seja, metade do Brasil mastigado por alertas automáticos. E para implementar isso, a gente pensou que o usuário mais sofisticado pode consumir isso em um programa de geoprocessamento, mas o usuário comum precisa de consumir isso no browser, no seu navegador de internet, em três plataformas. A primeira é a plataforma de imagens, onde você consegue consultar as imagens de cada dia de uma forma que você veja a historinha sendo contada. A segunda plataforma é o dashboard de alertas, em que você consegue ver os alertas de desmatamento, de corte seletivo de madeira, de garimpo, estradas, construções, um mundo de informações geridas pelo servidor. Pode ser consultado, inclusive, no seu próprio smartphone. A terceira plataforma é para dar autonomia para todos os servidores públicos que utilizam o Brasil Mais, ou seja, uma plataforma EAD para que ele consiga se treinar com vídeos auto-instrucionais. Como resultados dos 166 milhões investidos nos 3 anos, já conseguimos mais de 10 bilhões de impacto nas atividades financeiras, sem contar os contratos que não precisavam mais ser feitos pelos órgãos. Isso nos deu mais de 5.000% de ROI, de retorno de investimento, para a sociedade. E tudo isso é publicado para toda a sociedade civil na plataforma para acompanhamento e transparência. Outra ótima forma de medir o resultado é a adesão voluntária. A gente tem 335 instituições governamentais que já aderiram ao programa e elas não eram obrigadas, aderiram voluntariamente. Da mesma forma, mais de 55 mil servidores públicos de carreira utilizando a ferramenta e os servidores os quais aderiram voluntariamente também. E como seria uma curva de estabilização? Seria essa curva vermelha. Não é assim que a nossa curva está. A nossa curva, olha como ela está. Ou seja, a gente está apenas começando, em franco crescimento. Por fim, eu queria falar da inovação. Qual que é a grande inovação? Em vez de utilizar grandes satélites de alta altitude, a gente utiliza centenas de satélites em fila indiana de baixa altitude, o que nos dá as imagens diárias. E a partir das imagens diárias, a gente consegue ir além dos retratos. Antes era assim, a gente tinha um retrato, uma imagem de antes, uma imagem de depois. Agora, a gente tem isso. A gente consegue ver a dinâmica. Aqui eu sei que tem duas retroescavadeiras alterando. Apareceu a terceira retroescavadeira. Apareceu a quarta. Com isso, a gente consegue alocar o estado da melhor forma possível. Por fim, quais são os nossos produtos entregues? Imagens diárias do Brasil inteiro, alertas.